Segundo dados divulgados pela Prefeitura de Jundiaí, através de consultas públicas, a segurança é uma das maiores preocupações da população. Mas como melhorar a segurança pública de um município? É o que veremos hoje nos Desafios Urbanos. Para compreendermos melhor quais os principais desafios que os municípios do estado de São Paulo enfrentam em relação à segurança pública, fomos conhecer o Instituto Sou da Paz, uma organização da sociedade civil de interesse público, localizada em São Paulo e reconhecida nacionalmente por trabalhos na prevenção da violência e na influência de políticas públicas nessa área. A primeira coisa é a gente ampliar a concepção de segurança pública, é entender que é importante um papel de prevenção e os municípios têm uma função absolutamente fundamental quando a gente vai falar de prevenção. Mas para atuar numa prevenção adequada, a gente precisa ter bons diagnósticos. Não só identificar os números, as estatísticas, o tipo de crime que acontece, mas também tentar entender um pouco mais por que que eles acontecem, quais são as causas desse tipo de crime ou violência que acontece dentro do município. E aí pensar um conjunto de programas entre diversas secretarias que possam atuar sobre um problema, que a gente tenha ações territorializadas, focalizadas, atuando de maneira coordenada. A gente tem que trabalhar das duas maneiras conjuntas, então é importante que a gente tenha prevenção e é importante que a gente tenha uma repressão qualificada. O que eu chamo de repressão qualificada? Primeiro é o posicionamento das polícias nos locais onde tem mais incidência de crime ou mais probabilidade de incidência de crime. E, de um outro lado, é importante que a Polícia Civil também atue fazendo o esclarecimento desses crimes, de maneira que você consiga superar esse ciclo, esse tipo de violência que acontece de maneira recorrente. O que a gente observa no Brasil inteiro é uma ausência das políticas preventivas. E aí, nesse sentido, é onde a gente precisa investir. Então, não é ou prevenção ou repressão. São as duas coisas, mas cada ator atuando com seu papel. E o papel fundamental do município é o papel da prevenção. Os índices de violência em Jundiaí, segundo a Polícia Militar e a Guarda Municipal, são baixos em relação aos índices nacionais e mesmo dentro do estado de São Paulo. Mas nem por isso Jundiaí está imune à violência. Nos últimos meses, dois latrocínios assustaram a população. Para a Polícia Militar e a Guarda Municipal, é muito difícil eliminar alguns crimes. Mas a prevenção ainda é a melhor estratégia. Nós temos um trabalho integrado em Jundiaí. Então, Polícia Militar, Polícia Civil, Guarda Municipal e os outros órgãos que indiretamente cuidariam da segurança pública, SAMU e outros órgãos, nós temos realmente uma atuação integrada. A situação de Jundiaí, ela é estável, normal, boa num contexto do estado e também nacional. A segurança pública em Jundiaí hoje, que é feita pela Polícia Civil e pela Polícia Militar, está muito bem em comparação aí a outras cidades com o mesmo tamanho, mais ou menos com os mesmos problemas, mesmas necessidades. A Guarda Municipal, ela vem num contexto de ajuda, de integrar, enfim. Então, a integração, hoje, posso dizer que em Jundiaí, que existe uma integração boa, eu diria boa, na questão das polícias civil e militar, junto com a Guarda, que é uma parceira, né, e que tem ajudado aí também na questão da segurança pública, não tenha dúvida. E aí tem dois batalhões, o 11º, que é onde nós estamos, no Anhangabaú, e o 49º Batalhão, que é sediado na Vila Ares. O 49º, para que se possa entender, ele tem como atribuição a região de Jundiaí, que abrange mais ou menos da Ponte São João para o outro lado da cidade, Caxambu, Colônia, Parque Centenário e tal. O 11º fica com a região central da cidade, até Anchieta, toda a divisa aqui com a rodovia Anhanguera, e o 11º ainda tem mais duas cidades, que são Itupeva e Cabreúva.
Há uma integração entre nós, o atendimento das ocorrências do número 90, por exemplo, é feito conjuntamente aqui no 11º. E lá, automaticamente, se a ocorrência é de uma área ou de outra, ela é despachada. Se a nossa competência é cuidar das praças, logradouros, prestação de serviços, etc., nós também fazemos a nossa parte. E muitas vezes até integramos alguns casos aí junto com a Polícia Militar, com a Polícia Civil. Então nós estamos bem. Fato é que Jundiaí, por ser uma cidade que cresceu muito e cresceu com qualidade, isso é bom. Ainda há uma política aqui da prefeitura, né, do prefeito Miguel Haddad, no sentido de nós estarmos dia a dia cuidando dessa questão da segurança. Então eu vejo que existe sim uma boa situação. É bem verdade que casos acontecem. E aí, por se tratar de uma cidade que cresceu com qualidade, o bandido não vai roubar a galinha. Ele quer um pouco algo melhor. Então a gente tem alguns probleminhas a serem cuidados, solucionados. Eu acho tanto difícil que a gente solucione totalmente, tá? Mas eu acho que os nossos índices estão muito bem e principalmente as instituições policiais, junto com a Guarda Municipal e com algumas secretarias, por exemplo, da Prefeitura e da própria sociedade, está cada vez mais unida. E se nós nos unirmos, as coisas tendem a melhorar. Bem, a Polícia Militar, ela atua em diversas áreas, todas elas relacionadas à prevenção do crime, né? A nossa missão principal, uma das missões principais, é preservar a vida, cumprir a lei, ter uma proximidade com o cidadão. Uma aposta da Guarda Municipal de Jundiaí e da Polícia Militar é o patrulhamento comunitário, responsável por aproximar a população do profissional da segurança. Então, uma das modalidades, por exemplo, que eu ressaltaria é o policiamento comunitário. O policiamento comunitário é uma filosofia de policiamento, uma modalidade que prega uma interação, uma proximidade muito grande entre o policial com a população daquele setor em que ele trabalha. Então, esse policiamento comunitário é desenvolvido de forma que o policial tenha conhecimento efetivo da área, das pessoas e das coisas que ocorrem onde ele rotineiramente trabalha. A gente prega por uma fixação do policial numa determinada área de trabalho. Fizemos um convênio com o PRONAS, conseguimos primeiro a nossa inserção no contexto PRONAS, que é o Programa Nacional de Segurança Pública com Cidadania. É um programa que tem uma vertente e um olhar muito interessante do guarda comunitário, da prevenção, de chegar esse, entre aspas, policiamento até as pessoas, daquelas comunidades, ter uma conversa, ganhar a confiança dessas pessoas, porque isso também é muito interessante. A sociedade precisa participar, efetivamente. A Guarda Municipal de Jundiaí tem hoje mais de 30 equipes diariamente fazendo esse trabalho comunitário junto aos comércios de Jundiaí. É dividido em 14 setores para uma distribuição melhor das viaturas. E também é feito a ronda escolar em todos os estabelecimentos de ensino da cidade, principalmente nos horários de entrada e saída de alunos. Inclusive os comerciantes, eles agradecem muito, né, o trabalho da guarda, porque tem inibido muito a questão dos roubos e furtos a esses estabelecimentos. Você acha importante esse trabalho da Guarda Municipal de ir até os comércios e fazer a segurança nos comércios? É muito importante, né? Para a gente, pelo menos nós vamos sentir mais segurança, né? Porque esse local aqui é meio perigoso. Dá resultado esse tipo de trabalho? Eu que pelo menos vai inibir um pouco, né, o pessoal, né? E geralmente são meninos, né, rapazes novinhos aí que andam por aqui, né? Nós já tivemos alguns casos de violência aqui na Avenida Itatiba, de assalto, né? O senhor acha que esse tipo de trabalho inibe esse tipo de violência? Ajuda o comerciante? Ajuda, né? Porque assim, só o fato deles estarem passando por aqui,
já inibe bastante, entendeu? Aí a gente já fica mais até seguro, porque esse pessoal que fica aí fazendo esse tipo de coisa aí, né, atrocidade aí, eles vendo a guarda, assim, a presença deles, já inibe, entendeu? E é bom que o guarda municipal acaba criando amizade com o comerciante, e isso facilita também na hora de uma ocorrência, né, conhecer já o comerciante, conhecer o estabelecimento do comerciante. Isso mesmo. Isso aí é importante, porque sabe por quê? É, demonstra uma certa união, entendeu? Todos juntos, né, num propósito, para que venha diminuir essa violência que a gente está vendo aí, né, todo dia, né? Quando a gente pensa em policiamento comunitário, ele é sempre uma alternativa muito importante dentro do patrulhamento ostensivo. Por quê? Porque são policiais ou são guardas muito mais próximos daquela comunidade. Ele conhece as pessoas com quem ele lida. Você cria uma relação de confiança, onde as pessoas se sentem seguras a acionar essa guarda. Agora, não é só um policiamento a pé. Esse policiamento comunitário, ele precisa ter, de alguma maneira, autonomia, ele precisa fazer o diagnóstico sobre a sua situação e pensar ações que possam dar conta daquele problema e, muitas vezes, acionando outras secretarias ou acionando outros programas. É assim que a gente consegue fazer um policiamento comunitário de uma maneira muito mais efetiva. O patrulhamento com o canil aqui na área central, ele tem caráter específico preventivo. Nós estamos patrulhando. Se tem algum meliante, alguém mal intencionado aqui, ele já vai ver que nós estamos com o patrulhamento intensificado aqui. E com certeza vai dificultar as ações, né? É mais uma proteção, então, tanto para a equipe que está aqui atuando, como para a comunidade, né? É sim, com certeza. Nós estamos dando segurança para os cidadãos e o cão, a função dele é da segurança para a gente também, proteção para a gente, né? E a interação do cachorro com a comunidade é muito interessante também, né? É muito interessante, porque o cão, além de ser uma coisa, um animal que todo mundo gosta, eles estão vendo que aqui o cão ele não é só para passear, só para alegrar a gente. Ele trabalha também, ele presta serviço da maneira adequada, né, que são adestrados tudo. Então a gente une o útil ao agradável. As pessoas gostam e prestam serviço para eles também, que eles são guardas também, né? Os avanços tecnológicos e os investimentos financeiros permitiram um ganho significativo nas ações de segurança pública, tanto das guardas municipais quanto da polícia militar. Mas os especialistas afirmam que o uso da tecnologia e a destinação de recursos só trarão bons resultados quando integrados a uma eficiente gestão. Investimento puro mesmo, em torno de quase 6 milhões de reais, nesse período. Um investimento agora da ordem de quase 30 milhões de reais no nosso olho vivo, num sistema inteligente de captação de placas, esses 28 milhões divididos nos próximos 5 anos, é bem verdade, mas são quase 6 milhões por ano. Então, se nós formos verificar, dá 6 milhões de investimento mais 6 agora, seriam 12. A nossa pasta tinha de 18 a 19 milhões de reais quando nós chegamos. Está em 37 a 38, ou seja, quase que dobrou. Parte disso é para pagamento de recursos humanos e tal, tal. Mas boa parte, como você viu, de investimentos. Nós entramos e já recebemos inicialmente 2 milhões de reais. Com esse dinheiro deu para nós fazermos reequiparmos. Nós trocamos 40 e poucas viaturas, equipamentos de proteção individual, como colete à prova de bala, fardamento, cinturões, armamentos novos e de boa qualidade, munições, enfim, tudo aquilo que o guarda precisa para o seu trabalho. Houve um aumento do efetivo também, né? Houve um aumento do efetivo, houve um pouco de troca, alguns se aposentaram, e isso também ajuda porque oxigena. O CCO, ele vem já desde os primeiros meses, eu diria assim, da minha estada aqui, como comandante,
que nós fomos verificar o que existia por aí e o que nós poderíamos fazer para melhorar o nosso centro de controle operacional. E já nesses 3 anos e pouco que eu estou aqui, pelo menos 3 meses, talvez, que nós estamos buscando aumentar e melhorar o nosso centro de controle operacional através de câmeras de monitoramento, que hoje nós temos em torno de, acho que 84, 85 câmeras que filmam determinados locais. E temos mais 93 pontos agora, que darão aí 100 e tantas aí, de captação de placas nas entradas e saídas da cidade. Com isso você consegue montar um departamento, que eu diria, ou um setor de inteligência que vai poder monitorar uma série de coisas. E quando eu falo série de coisas, é para deixar assim mesmo genericamente, para não especificar, como furto, roubo de veículos e outros delitos. E nós, através disso, e em conjunto com as demais polícias, poderemos amanhã fornecer à polícia militar, à polícia civil principalmente, através de uma investigação, aí os furtos e roubos de veículos e outros delitos, nós poderemos informá-los através dessa sala de inteligência. Nós temos tido bastante apoio do governo estadual na área de tecnologia. Então, desde efetivo, viatura, até as modernas tecnologias, muita coisa tem sido implementada na polícia. Um exemplo são os tablets, que possuem várias funcionalidades, né? Já estão funcionando amplamente. Então, um exemplo, o policial antes ele tinha que pedir pelo rádio para consultar a placa de um veículo, o RG de uma pessoa, né? Hoje ele pode fazer isso na própria viatura. Então, você descongestiona telefone, descongestiona rádio, evita escutas indevidas por rádio, né, que também é um problema que existe, e ganha-se muito em agilidade. Então, o policial na própria viatura, ele desconfiou de alguma coisa, ele pode fazer a consulta no próprio terminal eletrônico. Isso é uma tendência, né, são os tablets, todo mundo hoje tem, a polícia, não diferentemente, ela também conta com isso. Um outro aspecto seria, na região de Jundiaí, nós devemos ter, muito em breve, a digitalização do nosso rádio. Então nós também vamos ganhar muito em qualidade de escuta, de rádio, de transmissão, né? E de agilidade para o atendimento de ocorrências. A gestão é absolutamente fundamental. O que a gente viu e recentemente uma pesquisa do Fórum Brasileiro de Segurança Pública mostrou que a gente tem altos investimentos, mas por uma incapacidade de gestão a gente não chega nos resultados adequados. Então é preciso sim ter gestão até para entender qual é o melhor tipo de investimento a ser feito. Não adianta a gente pensar o processo de segurança pública apenas no viés do policiamento, da lógica tradicional, seja com uma guarda, seja com polícia, ou pensar isso dentro do sistema de justiça. A gente precisa trabalhar efetivamente programas de prevenção, e isso é fundamental. E para isso, sim, poderia ser, por exemplo, deslocado ou focalizado determinadas prioridades para investimento em tipos de programas que eventualmente ainda nem foram criados. Eles precisam ser estruturados, inclusive. A tecnologia, ela é muito importante quando a gente trata de qualquer área da nossa vida hoje, né? A tecnologia, ela está aí, ela veio para ficar. Agora, a tecnologia, ela não é a solução dos problemas, ela precisa auxiliar nesse processo. Então, para a utilização de tecnologia, é importante que a gente tenha um bom plano, entenda como é que ela vai ajudar e que os processos estejam estabelecidos. De nada adianta eu só ter e colocar câmeras, por exemplo, posicionadas na cidade, se eu não tiver um mecanismo de utilização dessas informações, processamento da informação, como é que isso auxilia todo o sistema de segurança pública, como é que ele pode auxiliar preventivamente. E isso depende de processo, não é só a tecnologia que vai dar conta do resultado. Investir na qualificação profissional dos agentes de segurança pública é um importante instrumento na gestão dessas políticas públicas. Não foi investido só na questão de compra de materiais. Foi investido no ser humano, no guarda, com o centro de instrução e formação. São 80 horas aula, ano,
a respeito de processo penal, penal, constitucional, estatuto da criança e adolescente, direitos humanos, até nós temos aula aqui até de como atender e socorrer uma pessoa que tem um acidente, um infarto, enfim. Para tudo isso se passa dentro dessas 80 horas. Aulas de tiro, enfim, eles estão, assim, eu diria, preparados, é uma continuidade, não é, que tem que ser dada. Também outros cursos de humanização, interiorização dos guardas e humanização deles para com eles mesmos, deles para com a família, para com os amigos e para com a sociedade. É isso que nós estamos buscando. Formação. A gente não vai ter um bom policiamento, quer dizer, pensando no servidor, essa pessoa que está em contato cotidianamente fazendo esse tipo de serviço, se ele não tiver uma boa capacitação, uma boa formação, e mais do que isso, não é uma vez quando ele entra na carreira, é como é que você faz a formação cotidiana desse profissional que está na rua, porque o tipo de problema que ele enfrenta, o tipo de soluções que ele vai precisar buscar, elas são absolutamente diversas. E você precisa acompanhar um pouco esse profissional cotidianamente no seu trabalho, investir em formação, fazer um acompanhamento profissional para que você tenha uma boa qualidade dos serviços prestados. A população é peça-chave na segurança pública do município. É através dela que as diferentes ações do combate à violência podem trazer bons resultados. Interação com a comunidade é tudo. Então, por exemplo, disque denúncia, né? 181. Se a pessoa quer fazer uma denúncia de que houve alguma coisa ou que vai acontecer alguma coisa, a gente incentiva muito o uso do número 181. Não é sediado em Jundiaí, é uma denúncia que pode ser feita anonimamente, a pessoa pode ligar, é só narrar o fato e a gente pede que isso seja feito com os dados básicos, pelo menos, de forma bem completa, né, para que a polícia possa investigar. Se não for competência nossa, a gente passa para a Polícia Civil ou para o órgão competente, a gente atua de uma maneira bem integrada, mas a interação com a comunidade, a informação que a comunidade nos passa é muito importante. E a participação das pessoas não apenas no sentido de denunciar um crime. É óbvio que isso é importante, porque se eu não tiver certeza e não tiver um bom diagnóstico de onde ele está acontecendo, tampouco eu vou conseguir fazer uma ação que dê conta daquele tipo de crime naquele local, porque eu nem sei que ele acontece. Mas a participação, ela vai para além do processo de denúncia. Muitas vezes o que a gente percebe dentro de uma comunidade é que essas pessoas, por exemplo, que os vizinhos, eles conheçam o que está acontecendo, que eles de alguma maneira acompanhem essa vida e de fato tornem esse processo muito mais seguro, que ele também seja um cuidador desse espaço público, que ele cuide do espaço público, não só do vizinho, e que ele olha, alguma coisa aqui está diferente acontecendo, o que, que eu vou fazer, como é que eu aciono, tem uma luz ali do meu vizinho que está viajando, será que ele está em casa, será que aconteceu alguma coisa, é importante que a gente tenha uma solidariedade e mais do que isso, que as pessoas saibam o que está acontecendo para ajudar também no mecanismo de prevenção.